Sexta edição do canal Hollywood Palpites dos Oscars. Achas que sabes quem vão ser os grandes vencedores deste ano? I think so. E queres ganhar uma viagem a Los Angeles para duas pessoas? Só precisas de acertar. Vai ao nosso site ou à nossa página de Facebook e vota nos nomeados. Every step of the way. Sexta edição do canal Hollywood Palpites dos Oscars, com o apoio da Rádio Comercial.